Olá, pessoal. Estamos começando mais um programa Eu Sou. Hoje estamos gravando aqui na Praça do Bosque, na cidade de Botucatu. Para Botucatu e toda a região, a primeira marcha da maconha, que acontece hoje, dia 23 de junho de 2024. Muitas pessoas envolvidas num evento muito bem organizado aqui na cidade e que vão envolver muitas pessoas especiais, importantes, que vão palestrar. O evento já está acontecendo desde as 2 horas da tarde, né? E terão médicos, advogados, veterinários e muita gente envolvida também na marcha da maconha em prol da desmistificação desse tema, né? Que é tão complicado. E falar um pouquinho do uso medicinal da maconha, que auxilia tanta gente. Vem comigo que a gente vai falar com o pessoal aqui, conferir como está sendo esse evento hoje. Bom, vale lembrar, pessoal, que a prefeitura ajudou na organização, que por sinal está impecável aqui. Todo mundo veio realmente querendo saber informação e a fim de realmente desmistificar todo esse preconceito que cerca esse assunto, que é a maconha, né? Podem ver que lá no fundo o policiamento está presente aqui. Mas tudo muito na paz, tudo muito tranquilo. As pessoas que estão aqui realmente vieram por informação e porque querem sim fazer a diferença na vida de tantas pessoas que poderiam utilizar a maconha medicinal, mas não tem acesso ou não tem informação, né? Então esse evento está sendo muito importante para isso também. Vamos conferir o resto. Eu vou conversar agora com o Raoni, ele é daqui de Botucatu, é um artista que está participando aqui da marcha. E eu quero saber a importância desse evento aqui hoje e o quanto agrega a todas as tribos e todo mundo que chega e quer saber de informação e quer apreciar a arte de vocês. Como que foi o dia e como está sendo para você participar? Não, o dia hoje está sendo maravilhoso, toda essa galera aí na maior energia positiva que a gente está aí. E é importante a gente ter o palco e o público da maconha em Botucatu. E que ano passado teve menos gente, esse ano já está crescendo um pouco mais. E é super importante que venha cada vez mais gente, independente de que cidade que seja, porque abre portas para o medicinal, para o remédio, para a galera que precisa e também abre porta para a gente que é artista de rua, que trabalha na rua, abre um puta espaço para a gente para trabalhar aqui, para expor nosso artesanato. Tem uma galera aí expondo uma arte, tem a galera fazendo, expondo a camiseta aí. E tem comida também, tem um caldo verde. Logo menos vai rolar o caldo verde de graça pra galera comer aí. E é super importante, né, movimentar a arte e a cultura da cidade junto com o movimento da Marcha da Maconha, né? Legal, cara. Obrigada pela tua participação. Sensacional, sua arte é linda e a tua participação aqui, não tenho dúvida, que incrementa e fomenta todo o evento. Valeu, foi um prazer. Valeu. Bom, pessoal, chegou um momento que eu estava esperando muito, que é conversar com o Bruno, que é o organizador do evento hoje. Bruno, a primeira coisa que eu quero te perguntar, que eu acho que você vai me responder com o olho cheio de lágrima, foi correr e organizar isso aqui, né? Qual é a sua maior dificuldade para organizar o evento? Gente, a gente não tem patrocínio, né? Nenhum de prefeitura, de nada, a gente não consegue verba, então o dinheiro é difícil. E trabalhar em coletivo é complicado, porque as pessoas que estão aqui têm os trabalhos delas. Então, às vezes, a gente não consegue reunir todo mundo para decidir isso. E, às vezes, eu acabo meio que atropelando as coisas e vamos meio que decidindo. Mas tem uma galera muito legal junto com a gente. Mas a dificuldade maior mesmo é conseguir patrocínio e espaço da prefeitura, que nem era pra gente estar fazendo no Para Todos, não rolou, o pessoal do evangélico estão lá. Aí a gente veio pra cá, estamos do lado de um shopping, a galera vai fumar, a polícia tem que fazer essa lei porque não tá liberado. Então é difícil,
É difícil no país que a gente está, numa cidade conservadora, onde 70% das pessoas são bolsonaristas, votaram no Bolsonaro. Então é difícil. É uma correria, mas ao mesmo tempo é gratificante. Vocês estão aqui acompanhando, filmando. Está bem organizado, a gente está bem entrosado. Também o grupo é, né? Mesmo com todos os conflitos que existem no coletivo, a marcha acontece. E é isso que é o principal nosso, fazer acontecer. Legal demais, assim, veio gente de peso aqui, né? O Paulo, por exemplo, que é da organização da Marcha da Maconha do Brasil, né? Ele ajuda na articulada na Nacional e ele é da Marcha de Campinas. Então ele é um cara bem articulado já e tá no movimento há mais tempo que a gente. A gente tá indo pro segundo ano, a nossa segunda marcha. E assim, dentro de tudo que aconteceu, tá legal. A gente tá aqui desde as 10 da manhã, eu desde as 7 acordado, o pessoal indo em casa fazendo caldo verde que a Gabriela vai servir. É até um legal, vocês pegaram o depoimento dela também, pegaram o depoimento do menino que fez o caldo. Então assim, é um coletivo com mais pessoas também em volta, colaboradores ajudando. Legal demais, tá super bem organizado. Eu acho que assim, as pessoas vieram realmente para buscar informação e para quebrar um pouco, né, essa coisa do preconceito, que é o que a gente mais precisa, levar informação e conhecimento para acabar com o preconceito, né? E agora uma pergunta que eu acho que vai fazer muito sentido: por que que é tão importante a gente fazer a Marcha da Maconha e levar conhecimento para as pessoas? Ó, cada marcha, ela trabalha independente uma da outra, tá? Ela tem o direito de fazer ser independente. A gente aqui em Botucatu, a gente focou no medicinal. E é trazer a informação. Eu sou dependente químico, tá? Eu usei pedra, usei cocaína, álcool. E a maconha me ajudou muito. Quando eu decidi parar com o álcool, as drogas, ela foi o meu remédio. Já era antes. E ela me ajudava com as crises de ansiedade, distúrbio do sono. Então, o engraçado é que as pessoas falam que a maconha é a porta de entrada para as outras drogas. Como é que é isso? Eu, como dependente químico, para mim a pior droga que existe é o álcool. Então, inclusive o álcool, os números estão aí para quem quiser pesquisar, né? É o maior problema que existe, violência doméstica, vários BOs que a gente sabe por conta do álcool, que é uma droga legalizada, né? E ninguém olha pra isso, né? O Mano Brown já falava muito isso, fala muito isso nas músicas dele. Na verdade, eu acho que hoje tá começando a abrir um pouco a mente. Meu pai era um cara conservador e faleceu bebendo óleo, né? Então, meu tio com Alzheimer também não gostava. A gente era os sobrinhos maconheiros. Hoje ele tá tomando óleo de maconha. Eu falo, não é cannabis, é maconha. É uma coisa que todo mundo fala, né? Cannabis medicinal. Não, gente, é maconha medicinal. Cannabis e maconha é a mesma coisa. No próprio nome, as pessoas já têm o preconceito de falar, sendo que é a mesma coisa, né? E o próprio nome Marcha da Maconha cria um preconceito, né, gente? Pra gente que tá aqui numa cidade de 150 mil habitantes, com 70% do eleitorado bolsonarista, são 90 mil, acho que 90 mil votos, mais ou menos, por perto disso, 80 mil. Então é muita gente. E é isso, a gente tá aqui, a marcha tá acontecendo, e a gente tá aqui pra lutar contra a PEC, contra o proibicismo e trazer o medicinal. Convidamos o doutor Daniel, a doutora Rebeca, a galera da veterinária, o Paulo Mariante, para falar da PEC. E assim, o intuito nosso aqui de Botucatu, pelo menos, enquanto eu tô aqui e a galera tá junto comigo nessa ideia, é trazer o medicinal. E vamos lembrar, né, que quando a gente fala do uso medicinal, é para doenças seríssimas. Por exemplo, pessoas que têm dores crônicas com doenças como câncer, por exemplo, você citou aí Alzheimer, Parkinson também, podem melhorar muito a qualidade de vida dessas pessoas com o uso, ou seja, com a quebra do preconceito. Sim, isso, e que nem tem um caso de uma paciente que ela tem paralisia cerebral. Fazem acho que os 3 anos que ela faz o tratamento com CBD. Tem 3 anos que ela não tem um ataque epilético. Ela tinha de 40 a 50 ataques por dia. Então, gente, tem muito vídeo na internet hoje falando, tem muita informação. E é só dar uma pesquisada hoje, dar um Google lá, em fontes seguras, não qualquer fonte, que tem aí informação, e a gente tá aqui pra isso também. E obrigado por vocês terem vindo, gente. Tá cobrindo aí, a gente agradece muito. Em nome da marcha, eu agradeço.
Cara, é um prazer estar aqui, é um prazer mostrar várias caras, né, vários lados e principalmente a gente contribuir um pouquinho, levar conhecimento pra galera e saber que vocês são muito sérios e que vocês estão aqui realmente pra... Não é tumulto, não é baderna, não é banalização. Aqui, realmente, o negócio foi organizadíssimo e com o intuito de trazer informação pra população. Parabéns e obrigada pela participação. Muito obrigado e valeu. A gente está indo para o comercial, mas já a gente volta, porque a gente vai ouvir depois os veterinários falando também do uso da maconha medicinal para os animais. E depois nós vamos ter médicos também falando por aqui e mais uma galera interessantíssima que vocês não podem perder. Vem comigo, é no próximo bloco.